E aí pessoal, como vocês estão? Ó, o pastor Raul aqui, mais uma vez, com mais um review. Review de hoje é de uma obra que me deixou de queixo caído. Por quê, pessoal? Na realidade, quando eu comprei esse material, ele é da editora Cultura Cristã. Eu queria comprar este material aqui, ó, que vocês já viram o review no canal. Que é o quê? A Teologia Sistemática Reformada do Joel Bick. Legal? Legal, né? Então, que bom. Vou comprar a Teologia Sistemática Reformada. Só que aí o que, que acontece? Tem outra obra da editora Cultura Cristã com o mesmo nome. Quando chegou, eu falei: Hum, né, meu Deus do céu. Aí já que eu comprei, eu vou usar. Eu peguei, o que, que acontece? Comecei a usar. Pessoal, o que, que é aquilo? É uma teologia sistemática de um volume, um volume pequeno mas com uma tecnicidade, com uma assertividade, com uma qualidade teológica que eu fiquei assim, simplesmente, apaixonado por ela. Vocês sabem como eu sou apaixonado pela teologia sistemática do Luiz Bercoff Por causa do, do custo-benefício dela? Esse material aqui, ó, Teologia Sistemática Reformada do Oadis Salum. Esse material é um material que tá me deixando de queixo caído, porque... Ele é tão bom quanto a teologia sistemática do Luiz Berkoff. Entendeu? Então, um erro, foi o melhor erro que eu já cometi na minha vida aqui na Biblioteca do Nascido. E olha que eu já cometi uns erros feios aqui, de comprar material que eu, que eu tenho vergonha até de pensar em mostrar para vocês. Materiais que eu achei que eram bons e foram decepções assim, grotescas. Mas esse material eu achei que era a teologia sistemática do BIC. E aí, quando chegou esse material, eu olhei e falei: Hum, tá. Aí eu não lembro qual foi o item que eu precisei pesquisar. Procurei em todas as teologias sistemáticas, e você sabe que eu, gente, eu tenho desde a Dogmática Reformada até a Razão da Esperança ou seja, eu tenho muitas teologias sistemáticas. Eu fui por vias de regra, fui dar uma olhada nesse material se tinha. E a forma como ele me apresentou, com uma exatidão, com base bíblica, base na confissão de fé de Westminster, cara, foi maravilhosa. Agora, um aviso: é um material presbiteriano, é um material reformado raiz. Então não pensem, ai, ah, qual a linha teológica? É uma linha teológica calvinista, pactual, entendeu? Com tudo de mais maravilhoso que a teologia reformada tem. Então, isso daqui é biblicamente exato. É um material assim que, ó. Vai, vamos parar. Vocês têm que ver esse material. Vamos lá, deixa eu mostrar em, em detalhes. Pessoal, não tem que a gente o, o, o que falar mais desse material. Vou ler a sinopse. Teologia sistemática reformada, elaboração firmada sobre o fundamento único, essencialmente bíblico. O que lhe empresta atualidade, re relevância e vigor. Parece aquelas frases de efeito, mas não podia ser mais correto. Tão modesto foi o surgimento, quão mais longo foi o processo de maturação desse projeto. O compêndio, que ora coloco com indescritível prazer ao, ao alcance do leitor, tem a sua história. Não se originou de um estalo momentâneo, fruto de fração de segundos. Antes, permaneceu a ideia incubada por considerável tempo. Alunos. Ex-alunos e inúmeros professores do seminário, com insistentes apelos, foram a mola propulsora que me arrancou do sossego próprio dos meus bem-vividos 81 anos. A gente está falando de um homem de 81 anos que criou esse material. Então, olhe a bagagem que o cara tem para escrever, pessoal. Seja Deus louvado pela graça concedida para a produção da modesta obra. À medida que o tempo transcorria, as perguntas desafiadoras se sucediam mais frequentes, o que, aos olhos de quem as fazia, seria a exigência mais natural do mundo. Professor, o que impede de registrar num volume de teologia sistemática as doutrinas capitais das Escrituras expostas verbalmente? Nas 240 horas aula do curso que a gente que frequentamos, minha resistência foi se evaporando pouco a pouco. Ao fim, cedi aos apelos dos alunos e colegas. E aqui está a síntese do ensino teológico ministrado aos que assentaram se assentaram conosco nos bancos do seminário, ontem e hoje. Quem é o autor? O Adi salum é ministro presbiteriano, bacharel em teologia pelo Seminário de Campinas, licenciado em filosofia pela Faculdade Santo Tomás de Aquino, em Uberaba, mestre em teologia pelo Seminário Presbiteriano Reverendo José Manuel da Conceição, em São Paulo. Ele se formou em 87, só para vocês terem uma ideia. Ah, ele está ultrapassado. Antes eu fosse ultrapassado, isso aqui, ó. Do que esse homem é. Professor do Seminário Presbiteriano do Sul desde 1976. O tempo que ele é professor de teologia, pessoal, eu não te, eu não tinha nem, si, nem nascido. Eu fui nascer um ano depois. Coordenador do Departamento de Teologia Sistemática, além de vários artigos teológicos, é o autor de Uma Visão Cosmológica na Perspectiva da Revelação Bíblica, da editora Cultura Cristã, casado com Cira Esther, tem dois filhos, Joel. E Suzana. Olha, cara, não tem nem o que eu falar de um homem desse. Então, olha, olha a riqueza que esse material promete. Promete e cumpre. Vamos ver. Teologia Sistemática Reformada, do Oadis Salom. Uma obra maravilhosa. Pena que ele não fez uma obra ainda mais exaustiva. Apesar que é um, um volume pequeno, mas a letrinha, viu? Vamos lá. Vamos conhecer essa obra. Bom, pessoal, aqui está a minha grata surpresa... Quando eu comprei esta maravilha de autoria do Oadi Salum, Teologia Sistemática Reformada, elaboração firmada sobre o fundamento único, essencialmente bíblico, o que lhe empresta atualidade, relevância e vigor. Teologia Sistemática Reformada proporciona o campo adequado para uma reflexão são proveitosa das doutrinas bíblicas, tais como se vêem registradas de maneira organizada, unificada e orgânica, de tal forma que possibilite ao reverente leitor das sagradas escrituras sobre o domínio soberano do testemunho interno do Espírito Santo, melhor compreensão das verdades que ao próprio Deus aprove revelar-nos na sua bendita palavra. Aqui uma cópia monocromática da capa, aqui o sumário. Sumário: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 capítulos. Dedicatório ao estudante de teologia. Vamos ver o prefácio. As noções preliminares com que abrimos nosso prefácio servem ao propósito único de notificar os leit aos leitores a origem histórica da obra que aqui e agora chega a um bom termo. O volume que ora sai à luz, não lhe granjeia méritos próprios. Se existe algum, deve ser tributado ao trabalho pioneiro e saudoso do saudoso professor emérito da Faculdade de Teologia da Igreja Presbiteriana Independente do Brasil, com a publicação de sua dogmática evangélica em 1958, caso não me fale a minha já desgastada memória, a primeira obra teológica sistemática em nossa língua, desfrutei do grato privilégio do primeiro e único encontro com o professor reverendo Borges Teixeira, convidado que fora ele como palestrante de uma das mais vibrantes semanas teológicas promovidas pelo Caos, centro acadêmico. 8 de setembro, reservada integralmente ao estudo do, em, do eminente teólogo protestante o suíço Kalbart, para expor em que pé estava a nossa teologia antes de qualquer contato mais efetivo com o pensamento e contribuição do referido teólogo, e em contrapartida, o que já estava ocorrendo na teologia contemporânea após os primeiros embates já havidos nos terreiros da teologia brasileira. A primeira palestra foi apresentada pelo professor Reverendo Teixeira sobre o ambiente teológico brasileiro antes de qualquer influência, influência bartiana em nossa pátria. Seguiram-se as palestras do Reverendo Jorge César Mota, que abordou o tema Origem do Pensamento de Calbart, do Reverendo Aaron, que abordou o tema da Origem do Pensamento de Calbart, do Reverendo Aaron Sapiesian. Representante da Igreja Armênia no Brasil, sobre a teologia de Barthes, a seguir do professor reverendo Richard Schau. Lá, lá, tá, tá, tá. Esse episódio ocorre-me na memória, pois, ao fim da preleção do reverendo Borges Teixeira, trazia ali o exemplar novinho em folha de sua dogmática evangélica para o indispensável autógrafo. Fato interessante, digno de menção, mostra-se no convite do professor Teixeira ao reverendo Schau ilustre irmão e amigo, para que fizeste a habitual apresentação de sua dogmática, o que infelizmente não se consumou, conforme declara o autor no prefácio. O reverendo Richard Shaw leu os prolegômenos e o primeiro capítulo do livro, não podendo, porém, continuar a leitura pela ocorrência de uma prolongada viagem fora do país, explicou em amável carta o motivo pelo qual lhe era impossível cumprir inteiramente a promessa. Né? Então, a sistemática e sua origem, a sistemática, porque a natureza da teologia é sistemática reformada, Ó, como se expressa e em que consiste o caráter da sistemática reformada? O esforço dispendido para a resposta traz indicações não pode ser negligenciado, a menos que estejamos dispostos a pagar o alto preço da nossa omissão. Portanto, caminhemos firmes na direção certa. Qual é a direção certa? A gente, Ele vem, ó, primeiro, as sagradas Escrituras Sagradas, firme fundamento. A partir de sua origem no século XVI, a Igreja Reformada jamais perdeu de vista o firme fundamento que lhe dá sustento e vida. A Bíblia, palavra de Deus inspirada e inerrante, suficiente, infalível e revestida de autoridade. Nesse período, o eleito povo de Deus nutria a inabalável convicção de que, uma vez excluído esse alicerce, tudo o que se seguira dali para frente perderia o real sentido." Os liberais podiam entender isso, né? Mas é difícil, né? Ali a inteligência foge mesmo, mesmo, né? Ali é uma questão de QI, de capacidade de raciocínio. Do conjunto dessa preciosa herança, a transcrição nessas páginas de dois ou três deles basta para atestar a firmeza teológica dos reformadores contida na ousada expressão do alto de sua bandeira, sola escritura. Vale a pena a transcrição textual. Primeiro, a Confissão de Fé escocesa, a segunda a Confissão Helvética, a Confissão de Fé de Westminster, ou seja, você vai ver muita citação das confissões de fé. Segunda, segundo item, batalha contínua, sucessivos ataques são desferidos pelos contestadores da teologia sistemática olha. ao longo da jornada a teologia sistemática não se, su se sustém estável e sólida imune às críticas contundentes de seus opositores dos ataques desferidos, dois deles pelo menos oriundos de fronteiras diferentes reclamam nossa atenção e cuidado o primeiro deles consiste na pretensa verdade de que a teologia sistemática reformada sob múltiplos aspectos nada mais é do que filosofia disfarçada e oculta em roupagens diferentes. Pretende-se aqui um retorno ao escolasticismo medieval, ou seja, filosofia ensinada nas escolas que preconizava a supremazia da razão, filosofia sobre a fé, teologia. Olha só. O eixo em torno do qual gravitava o problema era claramente exposto em termos alternativos crer para conhecer ou conhecer para crer. A teologia da época não hesitou na preferência pelo segundo termo da alternativa. A filosofia de Aristóteles Amparada por uma lógica insuperável, conquistou o trono. O dominicano Tomás de Aquino, conhecido na história pelo título honorífico de Dr. Angelicus, canonizado por João XXI, em 18 de julho de 1325, produziu a obra máxima, reconhecida ainda hoje pela teologia romana como a mais perfeita exposição teológica. Elaborou as famosíssimas cinco provas ontológicas e metafísicas da existência de Deus, o pensamento lógico-racional e o caminho efetivo para desvendar o alto mistério de Deus, cessa o domínio da fé que se submete dócil e passivamente ao escrutínio da autoridade da razão. Da Idade Média damos um salto ao século XVII, quando ressurge a possibilidade sedutora de a razão filosófica construir uma teologia natural científica. O Concílio Vaticano I reafirma e atualiza a posição do passado medieval. Deus, princípio e fim de todas as coisas, pode ser conhecido com segurança, com o auxílio da luz natural da razão humana através das coisas criadas. O século XVIII vê surgir o Alf alemão, o Iluminismo, que defende o uso da razão, que não pode ser manipulada por outra fonte qualquer autoridade que não ela própria, Bernard Hahn, 1916-1992, relembra a viga-mestra do pensamento iluminista. A razão é o teste de toda a verdade, inclusive a verdade religiosa. As doutrinas que ofendem a razão em qualquer de suas funções devem ser eliminadas por não serem tópicos visíveis da teologia, que é a teologia contemporânea Gordon Shaw Editora Novo Mundo, 1987. Dentre os tantos outros, destaca-se nesse capítulo da história a figura do filósofo Immanuel Kant. Introdutor do conceito de que o mundo naquele momento atingia sua maioridade plena. Vivia o ser humano daquele século num mundo adulto que dispensa outra autoridade ao não ser a sua própria. Ou seja, ele está mostrando como a coisa foi degringolando, né, pessoal? Isso entenda que nós estamos onde? No prefácio, tá bom? Nós estamos apenas no prefácio da obra, a gente nem chegou ao conteúdo em si. O respeitado erudito Abraham Kuyper. Calvinista holandês, na excelente obra intitulada Calvinismo, que transcreve as palestras Stone proferidas em 1898 no Seminário Teológico de Princeton, cuja leitura proporciona uma visão abrangente e justa do Calvinismo com respeito à cultura humana. Distribuídas em seis tópicos, apontam nessa direção. Ó. O calvinismo, como sistema de vida, o calvinismo e a religião, o calvinismo e a política, o calvinismo e a ciência, o calvinismo e a arte, o calvinismo e o futuro. É bastante clara e íntima a conexão entre as lúcidas conclusões de Kuiper. E as, e as firmes convicções com que Calvino expressa seu pensamento. Ó, sempre, ó, sempre base bíblica, olha aqui, ele cita Mateus 5,45. A sistemática reformada no mundo contemporâneo. Olha só. Referir-se ao presente momento implica a necessidade de reconhecer aqueles eruditos que, no passado bem próximo, legaram inestimável contribuição ao desenvolvimento teológico. De passagem, fica o registro de algum deles, alguns deles. Charles Hodge, presbiteriano, defensor da, da chamada ortodoxia de Princeton, sua obra sistemática já se encontra em português. Alexander Archibald Alexander Hodge, também conhecido como A. A. Hodge, também presbiteriano, como foi o pai Charles Hodge. Olha, o fruto não cai longe da árvore, né, pessoal? William Shedd teólogo sistemático presbiteriano conhecido notadamente pela sua obra Dogmatic Theology publicada em três volumes Benjamin B. Warfield presbiteriano deu sequência à obra realizada pelos Rod, pai e filho Abraham Kuyper ao lado de Bavinck abriu o caminho para a Igreja Reformada Holandesa preletor das célebres conferências do seminário de Princeton sobre o calvinismo aí vem os dois meus amados do qual eu sou tiete, pessoal. Herman Bavinck, teólogo holandês, liderou o movimento neocalvinista da Igreja Reformada da Holanda. Autor da Dogmática Reformada, em quatro volumes, também publicada em português. Luiz Bercoff, sabe o Berkof? Bem conhecido nos meios presbiterianos, principalmente por sua obra maior, Teologia sistemática. Por três décadas, professor no Calvin Seminary de Michigan, sua obra, publicada em português desde 1990, é amplamente conhecida e respeitada. Há alguns vultos significativos da teologia protestante, bem próximos do tempo, encerram a introdução ao presente trabalho. A gente tem Calbart, Emil Brunner, suíço, nasceu em Winterhur, próximo de Zurich, em cuja universidade foi professor de teologia sistemática e teologia prática no período de 1925 a 1955. Companheiro de Calbart, dele se afastou por divergências teológicas. Sua dogmática compreende três volumes que eu tenho aqui. O Tillich, pastor Luterano, filho de pastor luterano, nasceu em Starsdell, pequena vila ao norte da Alemanha. Bem cedo tornou-se professor de teologia na Universidade de Marburg e ali deu início ao trabalho ao produzir sua Systematic Theology, né? Publicado em 1951. Vê-se, portanto, que seu livro custou-lhe longo período de preparação. O conteúdo teológico de sua sistemática desdobra-se da seguinte maneira. E aqui tem. Agora acontece o seguinte, né? O Tillich, quando você chega na sistemática dele, é basicamente teologia, é, filosofia barata, moldada como é, travestida de teologia, tá, pessoal? Então a gente vem aqui, ó. Então a gente tem capítulo 1, Teontologia, o Ser de Deus. Introdução, olha. Agora a gente começa propriamente a matéria só aqui, ó. Até a página 30. É o prefácio. Então você vê que o cara explica para vocês. Aqui ele explica toda a questão, toda a importância da teologia sistemática ou dogmática. A introdução. O objetivo proposto nessa introdução não é dirigido aos eruditos da língua grega, mas aos leitores que, por circunstâncias naturais, permanece, permanecem impossibilitados de ingressar no complexo campo linguístico em se tratando especificamente de uma linguagem estrangeira. A palavra que dá título a esse primeiro capítulo, teontologia, bem que merece uma explicação. A riqueza da língua grega preserva a capacidade de fundir, num único termo, um conjunto de outros termos, com a finalidade de melhor expressar o sentido que se tem em vista. O termo teontologia não é tradução, mas transliteração do grego para o português. Depara-se aqui com o substantivo theos, deus, seguido da forma participial. Ontos, do verbo eime, ser, existir, e finalmente o substantivo logos, palavra, discurso, reflexão. A proposta do teólogo que se dispõe a tratar esta delicada e respeitosa tarefa doutrinária não pode nem deve jamais tomar como ponto de partida o pressuposto de que o ser de Deus nada mais representa além de mero objeto de suas inquirições. Vamos lá. Ó. Ó, Herman Bavinck, 1854-1921, firma-se definitivamente na autoridade das escrituras ao estabelecer a necessária relação de dependência que a sabedoria humana deve respeitar. Olha, aí tem a citação do Bavinck. Então, ele tem muitas citações aqui, muita base bíblica. auto autorrevelação de Deus, o con conflito, a revelação natural versus a teologia natural. Revelação especial de Deus. A Bíblia, testemunha da revelação ou ela própria, a revelação de Deus. Iaué, nome inefável de Deus. Olha que maravilha. A Bíblia de Estudos de Genebra interpreta essa passagem recorrendo ao contexto do mesmo livro profético. Sobre Deus é dito que ele se oculta quando parece que ele não está presente para ajudar seu povo. Olha só. E aí vai, olha, aqui ó, a gente está vendo ó, que está falando do, do, do ser de Deus. Ó, propriedades e atributos de Deus, atributos incomunicáveis, aceidade. Olha só. E ele desmonta, né? É, a imutabilidade de Deus desmonta no sentido de fazer bem, tá, pessoal? Não no sentido negativo. É uma obra bem. Tá? Uma obra bem completa, pessoal. Ah, capítulo 2: A Infinidade de Deus, Introdução. Acompanhando os passos do relato bíblico acerca das propriedades incomunicáveis do Ser de Deus, descobrimos o profundo alcance teológico de que se revestem, sendo, portanto, merecedores da mais alta reverência e cuidado. Alguns tópicos nos amparam na compreensão mais acurada possível do real conteúdo doutrinário dos atributos divinos, ó, ênfase cristológica. Os atributos incomunicáveis de Deus não se isolam mutuamente. Aqui, ó, a eternidade de Deus, a onipresença de Deus, a onisciência de Deus, o conhecimento de Deus na interpretação judaica. Ó, Dr. Anthony Roequema expõe -se em maiores comentários sua visão do texto. Então aqui uma situação do Roequema, ou seja, ele ensina, mas ele se apoia a grandes homens, entendeu? Olha, onipotência de Deus, caráter acomodado da revelação de Deus. Capítulo 4 Cosmologia 1 O universo criado e interpretado por aquele que o criou. O pesquisador da história encontra extrema dificuldade em detectar uma etapa do desenvolvimento humano que se equipare ao presente século, riquíssimo na elaboração das famosas teorias que pretendem dar uma interpretação definitiva e satisfatória à existência do universo do homem e da vida. Por certo, Aclamada como inilutável entusiasmo pela comunidade científica foi a famigerada teoria do Big Bang. Tinha-se a suspeita de que o cosmos estava se expandindo e, coube ao astrofísico belga Georges Lemaitre, a partir de 1997, a formulação daquela teoria segundo qual o universo teve origem há 13 bilhões e 700 milhões de anos. Numa ínfima fração de segundos, a única realidade existente era uma partícula atômica invisível ao olho. Nu, e que, aquecida a temperatura de milhares de vezes superior à temperatura do Sol, provocou um, misteri um misterioso desequilíbrio, explodiu e assim deu origem ao Universo, constituído de milhões de estrelas, astros, constelações e planetas. Que causam aturdimento e admiração. No confronto inevitável existente entre o conhecimento que a criação tem de si mesma e a interpretação que o Criador dá ao universo que criou, há uma distância tal que anula qualquer tentativa de conciliação. Os argumentos evocados pelo primeiro grupo em sua defesa partem de teorias que ele próprio forjou. Teoria da evolução, teoria da geração espontânea, teoria da seleção natural, teo teoria do Big Bang e por aí vai. É sempre teoria. Nada além de teoria. Os adeptos desse grupo se empenham com avidez em romper os limites de sua própria natureza e converter essas teorias em leis comprovadas, de maneira criteriosa e isentas, portanto, de dúvidas e contestações a que se opõem as teorias. Eis aí um esforço inútil e improfícuo, além de qualquer realização. Olha, os decretos de Deus e a criação de Deus. Aqui ele explica a túlipe. A eleição de Deus é incondicional, e aí a gente vai. Lembrando que é um, um material 100% reformado. Aqui não tem meio-termo, calvinista de 3, 4, 2 pontos. Não, aqui o cara ele é bíblico ao extremo, ele é bíblico. Capítulo 9, Eclesiologia 1. Carral, Antigo Testamento e a Eclesia, Novo Testamento. Introdução. Enfrenta a Igreja a momento crítico no presente capítulo de sua história, em que se vê mergulhada num mar de confusão, gerada por profundo abismo, que expõe as claras, a trágica separa separação entre o que ela é na perspectiva distorcida dos conceitos humanos e o que ela deve ser, segundo o que o próprio Senhor da Igreja lhe mostra na sua palavra. Empenhado nessa batalha, Paulo considera o que a igreja é, na belíssima definição de ser igreja do Deus vivo, coluna e baluarte da verdade, 1 Timóteo 3,15. A custosa transição do que a igreja é hoje para o que a igreja deve ser sempre passa necessariamente pelo crivo da palavra de Deus. Resultará inútil todo o esforço que ignore o caminho da submissão à palavra. O Senhor da igreja, ele somente tem a autoridade e competência para exercer juízo sobre o povo que lhe pertence. Completa revolução se espera no sentido de que a igreja seja a igreja e que só pode proceder do alto, de cima. Virá de Cristo a sua palavra ou não virá de parte alguma. Nas situações históricas mais críticas de degeneração eclesiológica, não obstante o ostensivo rótulo de cristã, com o intento de camuflar indefinidamente sua deplorável condição, ousados heróis da fé, à semelhança de Lutero, Calvino e Knox, empenham-se na tarefa de restaurar a Igreja, conscientes de que não passam de humildes instrumentos que agem sobre o domínio daquele que é o Senhor. Olha só. Num passado mais distante, o veredito final de Deus, comunicado a um outro reformador, cujo nome, Zorobabel, Figura na genealogia do Senhor da Igreja, Lucas 3, 27, chamado para restaurar o templo de Jerusalém, Esdras 3, é confirmado no coração e na mente dos que se dispõem à realização da obra. Essa é a palavra do Senhor a Zorobabel. Não por força, nem por poder, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Sempre você vai encontrar a base bíblica aqui, ó, raízes históricas, relação ao Carral e à Eclesia, no pensamento de Pedro. Sempre baseado na palavra. Então, essa história de que a teologia sistemática não vem de Cristo é balela, né? Ah, eu não gosto de teologia sistemática, não sei o quê. Pessoal, você tem que sistematizar as doutrinas cristãs, não tem jeito. Eclesiologia 1, Eclesiologia 2, a Igreja Proclamadora do Reino. Olha aqui, ó, a preservação e providência definição da terminologia de concentração textual e aí vai a escatologia, que a gente já tem na última parte, capítulo 12, escatologia, a escatologia bíblica está afirmada numa inter interpretação igualmente histórica, escatologia e sua amplitude, o retorno do Senhor Jesus triunfal físico, a morte um poder desqualificado, desonra versus glória, e aí finaliza com uma conclusão e o índice dos autores citados, índice dos assuntos tratados para para ser mais fácil, Índice dos Textos Bíblicos e aqui uma bibliografia, amém? Bom, pessoal, essa foi a Teologia Sistemática Reformada, um dos maiores tesouros aqui da nossa biblioteca, um livro que me deixou assim bobo, entendeu? Com a, com a quantidade de material e a exatidão. Que ele traz, ou seja, ele expõe a palavra de Deus, ele, ele traz a teologia sistemática para gente totalmente amarrado na escritura, totalmente embasado com o que? Com a verdade bíblica. Ou seja, pessoal, eu não preciso nem falar. Do jeito que eu rasguei seda, rasgo mesmo. Quando o material é bom, eu rasgo seda mesmo, eu falo. Vocês sabem que eu não tenho parceria com a editora Cultura Cristã, pelo contrário, entendeu? Ah, é uma editora que a gente não tem nem, a gente nem conversa, eu não tenho nem conhecido lá dentro. Eu sigo um rapaz que trabalha lá, mas o cara, todas as vezes que eu perguntei de algum material, ele dava as respostas evasivas, entendeu? Como aquilo que vocês sabem, né? Quando, quando não interessa. A conversa. Então eu não tenho porquê puxar sardinha para ninguém. Então recomendo para vocês: Teologia Sistemática Reformada do OADI Salum, um tesouro da teologia sistemática em língua portuguesa. Recomendo muito para vocês. Amém? Então é isso. Pessoal, aqui na descrição tem um link para você baixar nossos e-books gratuitos. E nesse mesmo link na página que abrir você acha o link para entrar no nosso canal do Telegram e não ficar nunca mais por fora de nenhum conteúdo do Nascido. Outra coisa, se inscreve no canal, ativa o sininho e dá teu joinha porque isso é muito importante para gente. Deixa tua opinião sobre esse material, deixa teu comentário aí, pede review de material, fala pra gente se você conhece esse material o que você acha dele. Amém. Isso vai ser muito importante para gente. E também dá o, dá o feedback se o review ficou bom ou não. Amém. Que o Pai, o Filho e o Espírito Santo de Deus abençoe muito a vida de vocês. Até a próxima, em nome de Jesus.